Prefeito Roberto Pessoa, qual é o legado que o senhor deixa para a firma Camurça? Bom, o legado maior é que o Maracanãú, o clientelismo acabou-se, né? Esse eu acho que é o legado maior, porque é a cidadania para o povo. As pessoas voltam com a sua consciência, sem o uso da máquina, fazendo o clientelismo, que isso é muito comum e era corriqueiro em Maracanãú. Eu acho que esse é o maior legado que eu deixo para Maracanãú. É o clientelismo ter se acabado. As pessoas têm direito, conseguem. Não têm direito, não conseguem. Dinheiro em caixa? Dinheiro em caixa não. Dinheiro em caixa não. Porque fizemos muitas obras e a gestão é minha e dele, não é só dele, nem é só minha. Ele foi um grande vice-prefeito e eu quero ser um grande ex-prefeito. Isso em 2014 vai para a Assembleia Legislativa ou Câmara? Meu plano é este de, se Deus me der saúde, meu pai disse isso, eu irei para colocar meu nome à disposição do povo do Ceará para representar o povo na Assembleia Legislativa. A Assembleia Legislativa é uma casa mais ativa. Essas idas todas as semanas para Brasília é desgastante. E eu acredito que, pela minha idade já também, eu tenho que preservar também o povo. O senhor é membro da cúpula do PR do Ceará. O que, é que o senhor espera do Roberto Cláudio aqui em Fortaleza? Eu espero que ele cumpra 10% do que prometeu. Só 10% que prometeu, já será um grande prefeito. Prometeu demais? Não, se ele cumprir 10%, será um grande prefeito.